Encontro Nacional, né, de Corregedorias e Ouvidorias. É um evento anual, né, que é organizado pelo Instituto Rui Barbosa através do Comitê Técnico de Corregedorias, Ouvidorias e Controle Social. Né, e esse ano, sediado pelo Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, é um evento bastante oportuno para discussões de temáticas de ouvidorias e corregedorias, né, os temas mais atuais, compartilhamento também de experiências dos tribunais. Então, de fato, é um evento bastante enriquecedor. Como membro do comitê, né, a gente teve a oportunidade de levar a experiência da corregedoria do nosso Tribunal de Contas, que ao longo dos últimos 10 anos vem desenvolvendo de forma bastante profícua o trabalho de correições, né, e o painel era exatamente para mostrar esse olhar da corregedoria para além do viés disciplinar. Então, a atividade correicional como um instrumento de governança, né, impactando nos resultados efetivos, né, do tribunal, no sentido de padronização de fluxos processuais, de otimização do seu andamento, de celeridade, de agilidade. Então, nós mostramos como isso vem desenvolvendo no nosso tribunal, através da expedição dos provimentos, né, das temáticas que estão sendo regulamentadas. A correição, ele tem um viés de diagnóstico, né, mas também corretivo e propositivo. E dentro dessa seara da proposição, o nosso tribunal, ele possui um instrumento específico, que são os provimentos. Então, ao todo, ao longo desses últimos 10 anos, já foram expedidos 15 provimentos, né? E eles impactam as áreas como comunicações processuais, a organização de processos e também a instrução técnica, né? Então, processos de denúncia e representação, a questão da reanálise, né, a cargo do corpo técnico, todos esses são matérias que foram objeto de regulamentações da corregedoria, né, e especialmente os processos de atos de pessoal, né, que constitui, digamos, a maior parte do volume de estoque processual do tribunal e que é sempre objeto de atenção das corregedorias através de ações como mutirões, né, como ocorreu no biênio 2011-2012. Tivemos também uma ação coordenada na gestão de 2020-2021, que foi bastante efetiva no sentido de redução de estoque, né, mais de 11 mil processos foram analisados. Então, os resultados são bem significativos para a instituição. De fato, as correições, elas impactam, né, no sentido do melhoramento, do aprimoramento das atividades do tribunal, né? E para que isso aconteça, há a necessidade dos instrumentos adequados, então a própria correição e os provimentos e também o alinhamento, né, das atividades da corregedoria com os objetivos estratégicos da gestão e principalmente o engajamento dos setores envolvidos, né, nas ações. Então é muito importante que tudo isso se esteja envolvido para que a gente obtenha os resultados, como de fato vem obtendo ao longo desses últimos 10 anos, e de fato, né, a gente impacta diretamente na efetividade, né, da atividade do tribunal, na sua missão constitucional, né, de controle da qualidade do gasto público.